Fala aí, pessoal. Estamos aqui ao vivo no canal Sem Hipocrisia. Me confirmem aí no chat, por favor, se aconteceu a introdução com o contador de segundos e com a introdução do canal. E se o áudio está tudo ok aí, por favor. Que eu já vou contar o que está acontecendo, tá? Show, 100%? Beleza. Hoje foi sozinho, tá? Hoje foi sozinho. Para quem não sabe aí, o Eduardo sempre que tinha essa introdução do canal Sem Hipocrisia e algum movimento aqui de banners, de marcas, era ele que fazia. E hoje eu acabei tendo um breve curso aí com ele de como agir aqui no StreamYard para deixar o ambiente muito mais agradável para vocês, tá? Então eu toquei aqui o barco sozinho. E deu tudo certo. Tô aprendendo, ó, tem até o QR Code do LivePix na tela. E aqui, deixa eu ver o que eu consigo fazer mais. Vou deixar uma música tocando ao fundo, será que dá? Isso, boa. Uma música relaxante aí. Confirmem para mim aí, por favor, se está rolando. Tem uma musiquinha de fundo. Show, Mark Paiva, tá tudo certo aí? Você foi notificado hoje também, hein? Eu também fui, por incrível que pareça. Nós estamos testando aqui a inteligência youtubiana. Então vou deixar aquele abraço aqui para todos que estão participando do chat. Márcio El, Márcia Demian, RC Moedas, Campos, Robson Moraes de Souza, Vitor Lima, Eclesiástico, Marco Samuel, também dizendo aqui que foi notificado e o Martins foi refutado. Entendedores entenderão. Questionador, muito boa noite. Alta Gomes também, muito boa noite. Mark Paiva, show, irmão, tamo junto. Eloy City, grande irmão. Paulo Malta, grande irmão, é isso aí. Marco Cruz, Igor Nascimento, Fake Ball. Osvaldo, questionador, já foi, Igor Nascimento, Hamilton Noscheng, salve meu irmão, tamo junto, Ezequiel Souza, Renata Vasconcelos, Hélio Valério, direto de Portugal, cidade do Porto, abraço meu irmão, tamo junto, Fora da Caverna, Cuiabá na área aí também, Leonel Castro, Dinei Eugênio Alves, Olinei Fernandes, Lady Lene Coelho, quem mais? Robson Moraes de Souza, não sei se já foi, mas está indo de novo, For Rock DJ, Rodrigo Estival, grande abraço, irmão, tamo junto. Eduarda também aí presente, o Lelo contemplando a natureza, tamo junto. Osvaldo também está aí na área. Everaldo Formigão. Boa noite, meu irmão. Ah, quanta gente. DIY Planejados. Deve trabalhar com móveis. Normalmente é isso aí que significa. Se eu tiver errado, me corrija. Forte abraço, boa noite. Gabriel Hale e suas aventuras. Juliano Hale, aqui de Brusque, Santa Catarina. Tamo junto. É isso aí, Márcia. A Terra segue plana, sem segunda ordem, desde a criação. Isso mesmo. Aí o DIY Planejados diz que é isso mesmo. Oh, eu não sei o seu nome, meu irmão, mas é assim. O que eu procuro fazer da minha vida é entender um pouquinho de cada coisa. Eu acho que esse negócio de ser especialista em algo só atrasa a nossa vida, porque soubermos e tivermos conhecimento um pouquinho de cada coisa, nós conseguimos desenrolar aí a conversa com qualquer pessoa e qualquer profissional de qualquer área. Então é isso, tamo junto. Libera de Souza, segue plana.
Dairon Captain Yates. Boa noite, meu irmão. Muito obrigado, ó, pela participação de ontem. Eu creio que o pessoal aí que é mais assíduo do canal e o pessoal que segue aí com mais aptidão aí o conteúdo do canal Sem Hipocrisia adorou ouvir sua voz, por mais que sua imagem não tenha aparecido ali. Eu entendo essa questão da preservação, mas foi muito, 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 muito proveitosa a live de ontem, tá? Sou muito grato a ti por ter concedido aí um espaço do seu tempo para poder não colocar sua cara a tapa, mas colocar sua voz aí a tapa, tá? Muito obrigado, irmão. Betinho Santos também chegou aqui. Zelote, grande irmão Egídio, tamo junto. Betinho Santos, Martins, você é o cara. Não, Betinho, eu vou ter que discordar, eu sou filho do cara. Tamo junto. A Lady Lene também mandou aqui. Martins, tu é punk, cara. Boa noite. É um prazer poder deixar um like nesse belíssimo canal, conteúdo top. Obrigado, irmã. Beijo no coração de todos aí que dão esse apoio moral aqui pro canal Sem Hipocrisia e a minha pessoa, tá? É isso que movimenta isso aqui, cara. Não tem outra explicação, tá? Hoje, se eu tivesse que montar aí um canal no YouTube, não faria, tá? Desde que eu não desse minha cara tapa e, sei lá, criasse aí um pseudônimo ou terraplanista, entendeu? Porque muito complicado as perseguições que nós sofremos exatamente por defendermos essa questão aí do real formato da Terra. E como vocês bem sabem, aqui vocês estão seguros na questão de informação, pois aqui não existe segunda ordem. Aqui a única ordem é dada pelo Criador, nosso todo-poderoso Criador do céu e da terra e de tudo que nela há. Então vocês têm certeza disso. Essa galera que acompanha o nosso canal aqui há muito tempo sabe que não existe segunda ordem. E a única ordem que existe é dada pelo nosso Criador, beleza? Chegando mais gente aqui também. A chave da ciência presente aqui. Deu tudo certo, Edu. O pessoal gostou aqui do meu trabalho. Alone, tá? Deu tudo certo, as introduções giraram tudo certinho aqui. Deixa eu fazer um teste aqui num tal de banner. Olha só, gente, para quem quiser adquirir livros da O Publicações, o e-mail é semhipocrisia2@gmail.com, conforme aí na tela. Agora ficou muito mais fácil. Inscreva-se no canal, torne-se membro e colabore com o nosso trabalho. Para quem quiser aí adquirir a membresia do canal, fiquem à vontade aí através do botão no rodapé aí do vídeo. E aqui também a nossa introdução básica. Sejam todos muito bem-vindos. Aqui a gente não colocou o Nescau, porque já era uma mensagem pronta. Então deixa o Nescau para lá. Del, Martins, recebi o livro 200 provas que a Terra não é uma bola giratória. Obrigado. Tamo junto, irmã. Tamo junto. A gente tarda, mas não falha. Essa é a grande verdade. Edson Ferreira da Silva, nosso membro do canal. Quem mandar mensagem aí e for membro do canal, não precisa mais enviar superchat, tá? Colocarei aqui na tela, que aí fica mais fácil o reconhecimento dos membros que realmente acompanham assiduamente aí o canal Sem Hipocrisia, tá? Quem mais que é membro aqui? Ó, tem o Alta Gomes, também é membro aqui do canal. Às vezes eu não consigo identificar. A Chave da Ciência também, membro do canal Sem Hipocrisia. Aê, excelente, meu irmão. Passa na administração para pegar o selo ISO 2024. Tamo junto, irmão. Obrigado por todo o apoio, cara, por tudo que você tem feito aí. E se alguém quiser agradecer pelo meu retorno aí ao YouTube, agradeçam a esse cara aqui, Eduardo Gimenez, do canal A Chave da Ciência, tá? Esse cara foi o que me fez entender a importância do trabalho que eu já tinha desenvolvido aí de 2015 até o final de 2023. Não teve segunda ordem que me fez voltar, tá? O que me fez voltar foi o Edu
do canal A Chave da Ciência. E aí eu clico no banner aqui, e ele... Deixa eu ver aqui como é que faz para ele sumir. Estou aprendendo. Ocultar, beleza. Ah, como é difícil aprender depois de idoso. Então está aí na tela o nosso LivePix, livepix.gg/semhipocrisia. E ontem nós tivemos um LivePix aí fora do tempo, tá? Após o término da live, a pessoa não mandou aí o seu nome, mas mandou a mensagem: beleza, Martins, acompanho o seu trabalho há muito tempo. E hoje, de manhã, pela manhã, quem estava vendo a live ali, após o término, né? Hoje, a live foi ontem e hoje mesmo, tivemos um donate aqui do Joilton Teles. Minha tímida contribuição para o projeto Papel Higiênico. Há muita merda nas mentes para limpar. Muito obrigado, Joilton. Tamo junto e é isso aí. O pessoal, eu creio que aqui da situação já vem acompanhando aí há algum tempo que eu venho falando sobre o papel higiênico, mas já já eu darei as minhas considerações iniciais sobre este tema. Antes disso, faltam algumas pessoas que mandaram aquele alô aqui e eu não tive tempo ainda de poder mandar aquele abraço. Buscador Verdadeiro, tamo junto. Lauro Elias, boa noite. Adel, já citei. Guto Fearless, tamo junto, irmão. O Lelo mudou sua foto, eu acho que não estava essa. João Rodrigues. Nossa, essa pergunta, João Rodrigues, ela já foi respondida há muito tempo, cara. Eu voltei aqui para o canal desde o final do ano passado, antes do 83 ter feito o que foi feito, tá? Então acompanhe nosso trabalho aí, peço encarecidamente, para não ficar algo de forma repetitiva, tá? Tetei Aronzinho Rafael e a sua turma. Seja bem-vindo, Igor Nascimento também. Django Leone, tamo junto. E aí, vai ser CAC nível 3? Irão nos desarmar? Por enquanto, tudo normal, tá, Django? Tudo natural, tudo normal. O problema é não desistir. A desistência ela pode custar muito mais caro do que a sua liberdade. Então, mantenha-se firme. Quem mais está por aqui? Carrara WT também está na área. Nilcinho Medeiros. Tem uma ideia top. Depois você solta aí qual é a ideia, irmão. Ideias sempre bem-vindas. Críticas às pessoas sempre pessimamente vindas. CPS também de Canoas, Rio Grande do Sul. Tamo junto, irmão. O Sentinela. O seu canal foi um dos primeiros que eu acompanho há anos. Gratidão. Tamo junto, irmão. Vai tomando. Adilson Yama Lopes. Saudações, terraplanistas. Tá, o Nilcinho deixou aqui. Podemos formar um grupo com pessoas em cidades e países específicos para filmar em tempo real, ao mesmo tempo provando a posição do Sol, Lua, etc. Sim, dá para ser feito. Por isso que eu estou tão fervoroso em levar a Terra plana para o mundo inteiro. O primeiro passo é nós fazermos a conexão com o mundo terraplanista. Através disso, levaremos a ciência da Terra plana para o mundo inteiro daqui, desenvolvida no Brasil, através de pessoas que se firmaram na verdade e defendem a verdade. Então, para isso, nós precisamos correr o mundo. O trabalho está montado, tá? O trabalho está montado, só falta ser concretizado. Nasático TP, tamo junto, irmão. Maurício Barca, Fernando Lopes, André Barbosa, Ide Iglesias. Tá. Vamos lá. Eu acho que vai rolar até um bate-papo com inscritos aqui, mas vocês aí do chat, tá? Eu acho que dá para poder responder algumas perguntas aqui. O
Hélio Valério manda aqui, Martins, tem interesse no teu livro, envias para Portugal? Irmão, o grande caminho para que esse livro chegue em Portugal é esse aqui, ó. semhipocrisia2@gmail.com. Me escreva lá, cara. Me escreva lá, fala, eu quero o seu livro aí em Portugal, quero a coleção inteira da O, quero meia dúzia de livros. Veja aí, para compensar o frete, o que é melhor para você. Mas não deixe de me escrever, tá? Senão eu não sei, eu não consigo aqui decorar tudo. Vamos lá, quem mais? Tony Seaside, conferencista Max Gray. Rapaz do céu. Rafael Michelon, Petrônio José de Figueiredo. E sigamos. Felipe dos Santos Peçanha, Leprechão, RS, boa noite. Trevis168 está aí também. Um show de bandas. Vem daqui de Fortaleza, do Ceará. Um forte abraço a todos os nossos irmãos nordestinos. As praias mais maravilhosas que eu conheci na minha vida estavam por lá. Ô lugarzinho, ô cantinho do Brasil que é show, cara. Fora a hospitalidade do nordestino para com o turista. Muito bom, cara. Aí eu vou ter que dar preferência à Bahia, hein? Bahia, eu conheço 3 cidades, Ilhéus, Porto Seguro e Salvador. Os 3 grandes pontos turísticos aí da Bahia também. Eu já passei por lá. Deixa eu só ler o superchat aqui do nosso irmão TP da Roça. Fala, Martins, beleza? Será Marte que irá bloquear a luz da Lua amanhã? Veja esse detalhe no Stellarium ou outro app. Boa pergunta. Eu vou te falar o que eu acredito, tá? E o que as minhas análises ali de 2015 até 2017 me apresentaram. Normalmente, quando a gente pensa que a Terra plana é um relógio, tá? E que seus ponteiros são alguns astros, você começa a entender que algumas coisas precisam acontecer ali para que aconteçam os eclipses, né? O Criador deixou bem claro ali que ele criaria aqueles astros para marcar o tempo, marcar as estações. Então, tudo ali ocorre de forma cíclica. Se Marte está alinhado com a Lua, não quer dizer que seja a sombra de Marte. Tá? Mas pode haver uma interação magnética dos campos magnéticos de cada astro para gerar uma alteração no próprio campo magnético de confinamento magnético. Não sei. Tá? Lá no céu, somente o Pai sabe. O que nós podemos fazer com isso é ciclar. É podermos ver assim que as coisas acontecem de forma cíclica, na batida do tempo e da lei do Criador, tá? Isso eu posso afirmar. Agora, se é a sombra de Marte que vai bloquear a luz, como eu não acredito que o que causa eclipses, tanto solares quanto lunares, são sombras, eu não posso nem responder isso, tá? Para mim são interações magnéticas. Para mim não existe essa questão de sombra, porque no eclipse lunar, por exemplo, a sombra, ela faz isso aqui, ó. Ela vai e volta. Como que pode ser um ciclo perfeito, uma órbita, algo assim? Não tem como, tá? Só aí o globo já foi refutado, beleza? Obrigado pelo donate, irmão. Ah, ia falar aqui da questão do sorteio de novo, tá? Os sorteios que estão atrasados aí ficarão para terça-feira. Terça-feira eu vou fazer uma live aqui com o irmão. Surpresa, tá? Surpresa. Nós vamos refutar aí uma pessoa simples, que é a pseudociência aqui do YouTube, está dando muito palco para repetir as cartilhas. Então nós vamos aí aplicar a Terra plana como Red Pill nessas pessoas que seguem este outro produtor de conteúdo, tá? E aí nós faremos sorteio. Então quem doar aí no Superchat participará do sorteio. E para quem quiser doar para o projeto do papel higiênico,
estamos aqui com o nosso Live Pix, também através do nosso QR Code aí na tela, tá? Walter Gomes acabou de mandar aqui. Muito obrigado, irmão Walter. A ordem é ajudar sempre. Muito obrigado pelo carinho, pela consideração e pelo apoio de sempre aí, tá, meu irmão? Bom, é isso. O que eu tentei fazer hoje aqui para poder abrir essa live é ver se o YouTube notifica as pessoas, porque estão acontecendo coisas muito estranhas aqui no canal Sem Hipocrisia. Eu já tinha voltado aí há um tempo, e aí as pessoas começaram meio que denunciar o canal, acontecer algumas mentiras, algumas lorotas aí sobre o nosso trabalho, e o que nós colhemos do YouTube foi algo estranho, que não tinha acontecido há muito tempo. E eu gostaria de falar com vocês, para que vocês entendam como que funciona aqui a plataforma. Agora, por exemplo, temos 124 assistindo. Já é um pico considerável para quem fala sobre Terra Plana. Mas, deixa eu abaixar a música aqui um pouquinho, que agora é ela que está me atrapalhando. Deixar bem suave aqui. Beleza. Agora foi. E o que acontece? O YouTube, assim que eu termino a live, tá? Vocês podem ver aí que os títulos, eles não são títulos das lives passadas, aí não são títulos que gerariam algum problema, como desmonetização ou atraso para algum trabalho aqui. E o YouTube, a hora que eu termino a live, ele já manda logo a yellow flag, que seria a bandeira vermelha, para que você solicite uma análise para provar que o seu vídeo, a sua live, está de acordo com a questão aí das regras da comunidade, para poder monetizar. Isso não é questão de dinheiro, porque vocês sabem que eu tenho aqui a monetização no YouTube exatamente por ter. Se eu tirá-la, com certeza no dia seguinte já não mandam para ninguém, tá? E aí, beleza, yellow flag em tudo que eu postava. Aí eu comecei a olhar assim e falei, poxa, bacana, né? 24 horas, 48 horas para análise. Eu falei, por que será? Aí, ontem eu fiz uma live aqui com os inscritos que não foram notificados. Tá? Normalmente a live de sábado ela acaba batendo aqui um número maior de inscritos, porque o pessoal gosta de ver aí a participação de quem acompanha o canal aqui dentro, né, na bancada. E ontem, a hora que terminou a live, eu fui tentar incluir os anúncios para quem assiste depois. E ficou ali rodando, esperando uma tal de sigla de não sei o quê para poder acontecer, e só foi liberar alteração ali na colocação prévia de anúncios para hoje, agora à noite. Então ficamos aí praticamente 24 horas sem monetização aqui no canal. E aí você pega as lives que deram uma bombada do, sei lá, de dezembro para cá, tiveram uma monetização muito boa, muito forte. E essas últimas lives, elas estão no limbo. Elas estão ali no pé da plataforma. Talvez para que vocês não saibam ou não vejam, não, sei lá, né? Eu sei que eu luto contra isso aqui, em tentar driblar algoritmo desde 2015. Inclusive, dos terraplanistas aí que possuem canais, eu fui o último a retirar o tema Terra Plana do título, né? Eu relutei até onde eu pude, mas chegou uma hora que não rolou, não rola mais, entendeu? Por quê? Porque outra coisa que eu não coloco aqui é a questão de tags, tá? O YouTube, ele libera ali para você escolher algumas tags que seriam recomendações. As pessoas que procurassem essas tags aí na internet cairiam no nosso vídeo. Mas não tem mais como, tá? Nós estamos chegando em uma situação lamentável e deplorável. Não existe mais como trabalhar através do YouTube
em questão de trabalho. Eu fico imaginando, muitas vezes, os nossos irmãos aí que decidiram viver do YouTube. Eu não sei o que vai acontecer com eles. Por mais que eles falem de terra plana e que eles decidam que aquilo se torne um trabalho remunerado através da monetização, eu já não estou mais tendo perspectiva de que essas pessoas terão ali um desenrolar em questão de trabalho. Eu sei disso, tem muita gente que chega aqui e acha que a gente está fazendo aqui isso aqui por causa de dinheiro. Não, aqui no canal Sem Hipocrisia, não, tá? Porque eu não vivo do YouTube. Mas existem pessoas que sim, são nossos companheiros de batalha aqui e que vivem de YouTube ou pretendem viver do YouTube. E aí você vê ali canais de comemorações de foguetes recebendo doações enormes fora a monetização, né? Não estou com inveja de ninguém, tá, gente? Não estou com inveja de ninguém. Se o cara quiser lá comprar quantos Big Macs ele quiser e comer todos no mesmo dia, o problema é dele, tá? É o trabalho dele. O que eu sou contra é a mentira. Uma pessoa gerar um conteúdo mentiroso para poder gerar engajamento e viver disso. Isso eu sou contra. Então eu sempre terei o apoio, eu sempre darei o meu apoio aos canais terraplanistas, independente de viverem do YouTube ou não, tá? Sempre darei o meu apoio. Porque aquela pessoa que trabalha com o que gosta, ela não trabalha, ela apenas vive. Então eu levo isso também como um lema de vida, tá? Então eu sempre apoiarei isso. O Seu Azul tá mandando aqui muitas vezes a questão do Whisky Tennessee, de 9 minutos, do Augusto Picard. Vocês precisam ver esse comercial completo, eles mostram tudo, irmão. Eu postei isso em 2016, se eu não me engano, aqui no canal. Entendeu? Isso aí é notícia requentada. Augusto Picard, com seu filho, exploraram o céu e as profundidades aí do oceano, tá? Isso aí já é batidão. Tá, batidão. Quem voltar nos vídeos ali vai ver o comercial da Tennessee, certo? Então, vamos devagar aí, gente. Luciano Cipriano aí também, boa noite. Nonique chegou aí também. Boa. Nonique, guarda um pedaço pro Sergão aí, tá? Que ele vai precisar de uma digestão aí muito melhor aí nos próximos meses, né? As coisas vêm acontecendo. E é lógico que a gente não está aqui para combater o trabalho de ninguém, cada um acredita no que quiser. Mas a luta dele contra a Terra plana é algo impressionante, né? Não tem argumentos, não debate, não vem aqui no canal debater, não foi no Super Xandão debater, e continua batendo no peito e cantando lá de galo. É triste, porém necessário. É necessário termos essas pessoas aí para iludir o público, né? O sistema é isso. Alguém quer mandar... Opa, tem uma mensagem aqui. Peraí que passou muita coisa. Eu tô sozinho aqui. Petrônio José de Figueiredo, João Pessoa, Paraíba. Tamo junto, meu irmão. É isso aí. Bom, a partir de agora, só lerei superchats e o LivePix. Porém, quem quiser mandar perguntas relacionadas à Terra plana aí, eu vou abrir uma exceção. Aquário TP, eu vi seu e-mail hoje, mas como eu já falei, tá? Eu tive uma semana... Tá, então vamos lá, vai, para o Aquário TP entender o que está acontecendo. Já, não precisa replicar aqui não, irmão, já entendi, tá? O que acontece é o seguinte, eu não dei prazo para postar os livros vendidos ali em outros canais, tá? E essa semana eu tive uma correria absurda, tanto essa quanto a outra semana. Eu tive problemas pessoais que eu precisei correr. Passei basicamente aí dias e dias em cartórios, resolvendo a questão de documentações pessoais. Não pude atender os pedidos, tá? É isso. Tá? Mas se o material aí foi pago, ele será enviado, tá? Calma, gente. Calma.
Ninguém abriu vídeo ainda na internet aí para falar que existe golpe da O Publicações, né? Que ninguém recebeu os livros. Inclusive, tem uma caixa que eu deixo aqui, uma caixa enorme de devoluções por endereço errado que ninguém corre atrás e que eu continuo aqui esperando para a conferência. Isso aqui fica comigo, na minha particularidade. Voltou para cá, isso livros desde 2015, não, 2016. Eles ficam aqui. Exatamente para que, se a pessoa reivindicar o material, pode ser atualizado, primeira edição, segunda edição, o material fica aqui. Já se passaram aí quanto tempo? 8 anos. Tem gente com livro comprado em 8 anos, 8 anos atrás, que esse livro está em minha posse, porque a pessoa não me manda um e-mail e não vem procurar, por causa de erro de endereço. Tá, um endereço incompleto, alguma coisa assim. Ou o correio era uma área de risco, o correio manda ali para a base, né, fica ali na agência, e aí a pessoa não vai retirar quando chega a notificação. O que acontece com esse produto? Ele retorna. A hora que retorna, eu recolho na distribuidora e trago para minha posse, tá? Isso aí fica comigo. Por quê? Já que o e-mail que eu concedo aí para quem quiser fazer reclamações ou pedidos é sempre o semhipocrisia2@gmail.com, que eu vou colocar aqui na tela de novo, tá? Esse é o e-mail. Agora, se eu não pude responder o e-mail em 2, 3, 4, 5, 10, 15 dias e o livro está comprado, vocês podem ter certeza que vão receber. E quem quiser abrir reclamação, abre reclamação e aí o dinheiro será devolvido, sem problema, tá? A missão é muito maior do que qualquer, vamos falar aqui, G-O, acento agudo, P-E, que alguém possa tomar, tá? É muito maior que isso. Bom, então vamos lá. Conferindo aqui a questão dos superchats e live pics. E estou aguardando aqui, Paulo Henrique, também membro do canal, está aqui na tela. Fala, Martins, abraço, boa noite a todos. Tamo junto, irmão. Aí, ó, a Del mandou aqui. Fiquem tranquilos, o livro chega em casa, podem esperar receber o meu sem problemas. A Aquário TP foi só uma verificação para ver se tinha algum problema de comunicação. Sim, o problema de comunicação é tempo, tá? É tempo. Eu até brinco com as pessoas mais próximas de mim que meu dia tinha que ter ou 30 ou 36 horas. Aí seria espetacular, mas como eu não posso reverter aí qualquer coisa criada pelo meu pai, e eu respeito com muita, muita veemência, então eu gosto dos meus dias com 24 horas, porém, eles acabam se tornando curtos, tá? Muita coisa na cabeça, muita coisa para acontecer, inclusive hoje, olha só, estou aqui, domingo, né? Poderia estar agora brincando com meu filho, mas estou aqui falando com vocês e sempre levando a mensagem da Terra Plana. E aí, vamos começar a trabalhar aqui na eliminação, porque nossos moderadores, eles ficam aqui conversando muito e não estão vendo o que está acontecendo aqui no chat, hein? Inclusive, o último moderador que eu pensei que ia estar com sangue na veia hoje aqui, já saiu. Não teve jeito. Miguel, Ice Blindness, tamo junto, irmão. Desde Portugal, é isso aí. Vitor Lima, também de Portugal. Isso que é legal também da Terra Plana, por falarmos a língua portuguesa, né? Nós conseguimos atingir aí alguns países no mundo, porém poucos, mas que entendem o que nós fazemos. É, isso é muito bom. Temos muitos amigos portugueses. E deixo aqui mais um recado, tá? Não existe reparação histórica de Portugal com o Brasil, pelo menos para quem entende da verdadeira história e sabe o que realmente aconteceu, tá? Não existe reparação histórica. Não vou cansar de falar isso.
Van Zeller Luiz, obrigado, Martins, você é um guerreiro do Criador. Tamo junto, irmão. Bora pra trincheira. É isso aí. Binho 10 também chegando aí. Tanita Almeida. Martins tem olho de gato, não dá nem tempo de ver. Boa, Nanique. É, o negócio é rapidinho. É muito rápido. É, a preservação que eu tenho aqui pela integridade de vocês, tá? Em questão de agressões e a questão de bobagens, né, que se falam, me torna um pouco mais sensível na questão do chat. Então, eu costumo reconhecer globaloide de longe e acaba a gente criando um feeling, né, criando um casco de tartaruga bem grosso que não dá tempo mesmo. O cara manda a questão ali, já na hora identifica e já vai passear um pouquinho lá para o canal dos foguetinhos. Alguém quer mandar alguma pergunta aí? Fiquem à vontade, gente. Sobre terra plana, tá? O tema é terra plana. Agora que já driblamos aqui um pouquinho o YouTube, deixa eu ver como é que está. 119 assistindo, ainda estamos mantendo a média. Agora é impressionante, né? Um canal com 156 mil inscritos. Ter 120 pessoas assistindo. É assim. Olha só, o Fluxo mandou. Você já ouviu falar de operação? É paperclip, na verdade. É um clipe de papel. Eu creio que você é recente na Terra Plana, né? Sim, nós já ouvimos falar na operação paperclip, na High Jump, na Dominique, na Fishbowl. Já ouvimos falar em muita coisa aqui desde 2015, tá? E eu acho que está sendo necessário aí nós resgatarmos ali o início da Terra Plana e trazermos mais conteúdo para vocês. Então, eu vou ver aí com a parceria que eu tenho com alguns canais, para ver se a gente consegue reformular aí as explicações iniciais. E vocês que são mais velhos aí na questão da Terra Plana, que tem um pouquinho de paciência com a galera que está chegando agora, tá? É exatamente isso. Porque tem muita gente que não sabe que depois que o Almirante Byrd ele esteve ali na Antártida, rolou ali um apelo governamental para que se concluísse as operações aí, ali de descoberta do domo, né? Porque ele relatava que os aviões se desintegravam. Na verdade, eles batiam em uma parede sólida, em algo rígido como espelho fundido, né? Assim como a escritura não mente. E aí o que aconteceu foram criadas diversas operações ali e rolaram algumas coisas estranhas, né, na Antártida e que em breve aí serão reveladas, porque nós sabemos que no final dos tempos nada será oculto, nada ficará oculto. Eu tenho feito aí um trabalho. Eu tenho feito um trabalho de literatura pertinente aí ao tema da Terra Plana, e o pessoal sabe que muita coisa ainda está escondida e que eu trabalho incansavelmente para trazer esse material aí para vocês em forma de livros físicos, né? Através de quem? Deixa eu ver se está aqui. Olha só. Dessa aqui, ó, que está no canto direito superior, que é a O Publicações, tá? Essa aqui, esse aqui é o selo editorial no mundo aí especializado em cosmologia, tá? E principalmente nessa cosmologia que foi abandonada pelo sistema que se chama cosmologia hebraica ou cosmologia bíblica, ou como já conhecemos aí desde 2013, Terra Plana. Canal Segunda Visão, tamo junto, irmão. Já sei quem é. Isso aí. Aí, ó. Martins, muitos inscritos não são notificados. Faz parte. O que eu costumo pedir para vocês aqui é que sempre deem uma olhada ali no canal Sem Hipocrisia. E agora tem abas, né? Tem a aba do vídeo, tem a aba do shorts, tem a aba do ao vivo. Sempre busquem ali para ver se tem alguma novidade, porque aí vocês colaboram aí para que essa mensagem chegue a cada vez mais pessoas, tá? Deixa eu ver aqui, teve uma pergunta um pouco mais acima aí sobre eclipse.
Tá, aqui é da Paperclip. Aí, ó. O Batman mandou, J. Martins, é verdade que no Japão o morcego dorme de pé? Muito bom, muito bom. Assim como navios estão de pé também e de ponta cabeça aqui para nós, né? Vitor Nascimento chegando aí também, glória ao Criador, eu também sou recente na Terra Plana, tamo junto, Vitor. Para cima, pesquisa aí no canal Sem Hipocrisia. Aí o Fluxo mandou outra pergunta retórica aqui também. Você já pensou em lançar um balão com uma câmera filmando a Terra Plana para descobrirmos? Irmão, essa história de balão é proibida no Brasil, tá? É proibido você lançar balão aqui no Brasil. E isso causaria a prisão dos envolvidos. É o grande golpe aí dos anos passados na Terra Plana, onde incentivaram que nós fizéssemos isso e não fizemos, tá? Por se tratar de crime. É crime soltar balão no Brasil. Em contrapartida, temos diversos vídeos aqui no canal mostrando balões a 37 quilômetros, 40 quilômetros, afirmando com seus próprios olhos, suas lentes, que a Terra é plana e estacionária. Tá? Tem diversos conteúdos aí no canal. Alguma pergunta aí? Boa noite a todos que chegam. Cara, seriam interessantes conteúdos sobre a dinâmica dos eclipses, principalmente nos casos onde a Terra gira ao contrário nas simulações. Simon Issa, vou colocar aqui na tela, sem problemas, tá? Simon, se você estiver chegando agora, pesquise aí na nossa videoteca aí do canal. Tem muita coisa sobre eclipse, cara, muita coisa. Explicação de eclipse lunar, explicação de eclipse solar, o que realmente é a Lua. Tá? Tem muita coisa, como funcionam as causas da Lua. Mais perguntas. Sobre a inversão eletromagnética. Peraí, segura aí, Márcio, eu já vou responder a sua, tá? Eu vi agora. O Dinei Eugênio Alves, sobre a inversão eletromagnética. Olha só, se essa história de inversão magnética fosse real, nas escrituras sagradas, em Apocalipse, diria que o Sol retrocederia e a Lua pararia ou retrocederia. Por quê? Entenda uma coisa, quando você movimenta um campo magnético, você cria um vórtice. E ao você inverter isso, você cria um vórtice ao contrário. Então, se o Sol está partindo ali de leste para oeste, o Sol, em uma possível inversão magnética, ele pararia e voltaria, ele retrocederia. Ele faria um movimento retrógrado ali, voltando alguns graus no relógio de acaso, como é descrito nas escrituras. E isso em Apocalipse não diz. Em Apocalipse diz que o Sol se escurecerá e a Lua se tornará em sangue, ela ficará vermelha. Então, não condiz com a Terra plana estacionária e o nosso movimento aqui de Terra plana através da cosmologia hebraica, essa possibilidade de inversão eletromagnética, tá? Segundo as escrituras. Caso quem crê nas escrituras que elas estão corretas, não há inversão eletromagnética. O que vai haver é uma extinção ou diminuição do magnetismo terrestre, beleza? Martins, hoje vi uma pergunta sobre o Sol dentro de um sistema fechado, não seria um problema isso? Fiquei sem saber o que pensar, me esclarece aí. Não, Márcia, nenhum problema do Sol dentro de um sistema fechado. Se você quiser ser mais específica aí nas suas questões, eu acho que um detalhe a mais aí pode fazer a diferença, tá? Assim como a luz do quarto não é problema nenhum de ser colocada no teto, o sol também não tem problema de ser colocado no nosso firmamento. Tá. Não, na operação Paperclip
é uma teoria de que o Bigodudo fugiu para a Antártida e os Estados Unidos foram à caça. E eu não acredito nisso. Tá? Eu não acredito nisso. Existiram ali algumas coisas fiéis e não dentro da história, tá? Porque nós temos ali diversas vertentes históricas, e algumas falam de que, como foi descoberto ali o firmamento, eles precisariam de alguma forma, através ali pós-Almirante Byrd, eles foram lá para confirmar o que eles descobriram pós-Segunda G, tá? E depois disso, eles foram lá para poder localizar e ocultar isso, tá? Agora, existem livros aí da tal época que mostra que o pessoal acreditava numa terra plana, tá? Terra plana, estacionária, coberta com firmamento. Recebi um questionamento e não consegui responder. A quantos quilômetros por hora o Sol circula sobre a Terra? Depende do trópico que ele se encontra, tá? Câncer, Capricórnio ou até mesmo na linha do Equador. Se realmente o Equador tiver 40 mil quilômetros, nós temos ali uma velocidade de 1.666 quilômetros por hora do Sol. Sendo que no círculo ártico, ali mais próximo do círculo ártico, ele retrocederia em questão de velocidade, ele andaria em forma mais lenta, e na borda, mais próximo da borda, que seria Capricórnio, ele aceleraria o seu percurso, tá? É isso que podemos responder, conforme observamos no dia a dia. Deixa eu ver se tem mais. Da Márcia eu já respondi. Ai, que legal. Patrick Fajardo. Boa noite, senhores. Converti para Deus em 2018. Virei terraplanista em 2019. Foi até rápido. Nós temos aí relatos de cristãos até hoje que continuam acreditando numa bola molhada e giratória. Parabéns, irmão. Seja bem-vindo ao time aí. Tamo junto. Isso, boa, Dairon. Para perguntas, coloque antes aí da pergunta a palavra pergunta, tá? Sempre em maiúsculo, que aí eu consigo identificar melhor aqui, senão acaba passando batido. Fale mais uma vez só do efeito Faraday. O Roberto aí solicitando, bem provável que seja sobre o eclipse solar, né? Como eu já falei aqui no início da live, uma outra pergunta da questão dos eclipses, eu acredito que ali existem interações magnéticas, ou talvez um cruzamento de campos magnéticos. E isso poderia causar o efeito Faraday, porque quando nós colocamos duas lentes polarizadoras em posições e giramos, pode sim acontecer a polarização da luz diminuindo ali o seu efeito. Então, o efeito Faraday, na minha opinião, é a forma mais correta de se explicar o eclipse solar na Terra plana, tá? Assim, seguindo também a questão do eclipse lunar, onde ela pode atravessar uma camada ou duas ou três, não sei o que é, né? De um campo magnético e ter a sua temperatura reduzida, ali causando uma espécie, como se fosse uma sombra, que não é, gerando aí uma exclusão da luz da Lua e fazendo assim com que a sua temperatura mudasse. Através da radiação de corpo negro, conseguimos analisar que, a certas temperaturas, um corpo negro emite uma luz de uma cor diferente, tá? Então varia conforme a temperatura. Boa pergunta. Deixa eu ver se tem alguma
pergunta extra aqui nos inbox. Eu vou falar já já do papel higiênico. O Basílio chegou aí também. O Almir aqui mandou um superchat. Existe algum fenômeno existente que você ainda não consegue explicar no modelo da Terra plana? O que você ainda não sabe sobre a Terra plana? Boa pergunta, Almir. Deixa eu ver aqui. Na verdade, assim, tudo já foi explicado, tá? Tudo já foi explicado através de uma equivalência de modelos, né? Então, nós temos um globo e temos um plano. Isso se igualou. Com a questão da refração atmosférica ser diferente no modelo do globo e da Terra plana, eu creio que mais coisas possam estar surgindo. Então, esperemos, aguardemos, porque aquilo que são vírgulas que não foi perfeita, que não foram perfeitamente explicadas, elas serão. Tudo tem seu tempo. Mas, na questão equivalência de modelo e sobreposição de modelos, vocês podem ter certeza que a Terra plana tem dado um show aí na bolota, tá? Temos mais um superchat aqui também, da Lady Lene Coelho. Eu gostaria de ver a NASA se virando por um mês com a verba do Martins. E o Martins por um mês se virando com a verba da NASA. Ah, nunca fariam isso, né? Nunca fariam isso porque, a princípio, eu já, dos 19 bilhões aí, eu já devolveria 18,999 bilhões para eles. Eu já devolveria aos contribuintes quase que a soma total. E eu precisaria de basicamente aí R$1 milhão para poder realizar tudo que falta. Então é isso, não tem necessidade nenhuma dessa grana. Foi muito, muito proveitoso aqui o seu superchat. Imagina só, eu pegando e ligando lá para o Congresso norte-americano e falando assim, nós não precisamos disso, a Terra plana está confirmada, fiquem aí, devolvam o dinheiro dos contribuintes. Bom seria. Vamos lá. O que fica embaixo da Terra plana ninguém sabe exatamente. O que nós podemos acreditar é na... são nas escrituras, né? Deixa eu aproveitar o momento aqui, enquanto vocês mandam perguntas. Eu vou pegar o quentinho. Tomar um café com vocês num copo americano. Pegando fogo, legal que já estão começando a me perguntar aqui, hoje tem live aqui em casa, né? E aí a patroa prepara o café, fica show de bola, sempre quentinho. Tá, eu vou falar um pouquinho aqui da questão do projeto papel higiênico, tá, gente? Eu sei que muitas pessoas não recebem a live aí, as notificações, então a gente precisa ficar batendo aí na tecla para que nós consigamos aí abranger o maior número de pessoas, tá? Então, é isso. Vamos lá. O projeto papel higiênico nada mais é do que uma breve história, tá? Eu acho que eu não vou levar aqui nem 3 minutos para contá-la. Alguns dias atrás, né? Eu não sei se foi o mês passado ou esse mês, eu resolvi criar... Eu tive um... Assim, essa ideia eu já tive há muito tempo, inclusive em parceria com um irmão, né, que já tinha me dado toda a letra, falou assim, cara, eu acho que você deveria fazer isso, porque aí você vai conseguir atingir o maior número de pessoas no mundo sobre a Terra plana, né? Poderia levar aí até o conhecimento. Eu peguei, cara, fiquei relutante com aquilo, né, falei assim, não tenho verba para isso, não tenho condições de fazer isso, porque é um projeto... querendo ou não, né, inclusive para a atual conjuntura, muito caro, né, para uma pessoa só assumir essa responsabilidade.
E aí, um belo dia, depois do que aconteceu ali no final do ano passado, e eu vi que as pessoas realmente acreditavam aí no meu trabalho, e aí sabiam, né, que eu nunca chegaria aqui e falaria que a Terra é um globo, porque não é, né, não há como fazer isso. E já deixei bem claro aqui nas últimas lives, né, que o que vocês podem ver talvez seja uma pessoa encapuçada aqui atrás de mim, com uma arma na minha cabeça, implorando para eu falar que a Terra é um globo, e infelizmente vocês verão coisas ao vivo que não são triviais, porque eu nunca farei isso, né, porque a Terra não é um globo. Então, mesmo debaixo de qualquer jugo pesado aí que eu tenha, isso não ocorrerá, tá? Eu vou lutar até o fim, eu vou lutar até a volta do Messias, e que se ele me permitir aí que, se eu já tiver partido, que eu esteja aqui para poder acompanhar isso. Então, não existe essa possibilidade de vocês um dia abrirem aqui o canal Sem Hipocrisia e verem que eu estou mudando de opinião, porque a verdade, ela não é uma opinião, a verdade é um fato. E a partir do momento que você entende o fato, você não só acredita no fato, como você compreende como é esse fato. E através da ciência, você aprimora o seu conhecimento deste fato, não tem volta. Se eu chegasse aqui um dia e falasse que a Terra é um globo, eu estaria mentindo, eu estaria sendo hipócrita, eu estaria cometendo heresia, e é uma coisa que me preocupa muito, então não esperem isso de mim, tá? Creio que depois de um baque aí que vocês tiveram, por displicência de vocês mesmos, tá? Por displicência de vocês. Eu fiquei 3 anos antes disso sem falar com a pessoa. E vocês continuaram seguindo a pessoa. Quem chegou aqui na internet falou, ó, pode vir aqui atrás de mim de capuz aqui, me ameaçar para falar que a Terra é um globo, e eu não vou falar. Quem que foi? Tá, não existe segunda ordem, gente. A verdade é uma só, a verdade é um fato. Tá? A culpa é de quem segue qualquer coisa que acontece na internet. E que segue com aquela veemência. Não, o cara está certo porque ele falou que a Terra é plana. Esse é o problema. A infiltração, a oposição controlada, ela funciona dessa forma. E a partir do momento que vocês entenderem o que causou as doutrinas esquerdistas no passado, vocês vão entender o que pode causar a Terra plana. Por isso que muito terraplanista fala, a Terra plana só pode ser destruída por ela mesma. Só que através dos seguidores. Entenderam? E aí, coaptaram mais pessoas. Mais pessoas foram cooptadas por causa de problemas passados. Pessoas que talvez se doam até hoje por terem feito a ex-mulher perder uma prole. Pessoas que talvez a própria mulher não possua útero. E olharam para mim como alvo, né? Como o inimigo sempre quis, e colocaram problemas pessoais dentro do problema que poderiam ter comigo. E aí sim, aí as coisas começam a andar de forma diferente, né? Porque graças ao nosso Todo-Poderoso, eu tenho sim amizades sólidas. Eu tenho meus pais presentes, por mais que com a idade que eles tenham atingido e precisem de agora em diante de um pouco mais de atenção minha. Tenho também uma família maravilhosa, um filho saudável. E é tudo aquilo que o inimigo não quer que você tenha, para que ele te coloque no limbo,
para que ele te pressione a mudar de opinião, para que ele corrompa a sua estrutura familiar, para que você não consiga prevalecer na verdade do nosso Todo-Poderoso. Mas mais uma vez, por mais um ano, não conseguiram. Por mais uma breve tentativa, também não conseguiram. É meio que emocionante, né? Porque um dos livros que eu mais admiro nas escrituras é Jó. E Jó foi o quê? Rocha. Deixa eu ler aqui um live pix. O For USA Thiago manda aqui: quantos quilômetros tem a altura do Sol e o que o governo elite deixa os TPs investigarem de fato? Certo. A altura do Sol, tá? A altura do Sol é estipulada, tá? Não é exata, estipulada como 3 mil milhas, 4.858 quilômetros, se eu não me engano, tá? Isso pode ser variável dependendo da refração atmosférica, porque não temos como medir a altura do Sol com exatidão, exatamente por usarmos triangulação, que seria o jeito exato de medir, porém temos uma atmosfera. E aí o que acontece com a atmosfera? Ela desvia a nossa luz. Então a luz que vem do Sol, ela não percorre uma linha reta. Ela passa por camadas. Como a nossa atmosfera é mais densa acima e menos densa abaixo, esse raio de sol que está chegando aqui próximo da superfície, ao se afastar da normal, ele pode curvar e subir e voltar para uma zona que não chegue até aos olhos do observador. Tá? Então é por isso que não temos a exatidão da altura solar. Porém, temos uma variável aí que o pessoal costumou a falar de 4 mil a 6 mil quilômetros. Por quê? Porque todos os testes apontam para essa variável, tá? Não são 149 milhões de quilômetros. E complementando aqui a pergunta, o que o governo deixa os TPs investigarem de fato? A única coisa que podemos investigar por morarmos em um local que é composto de 70% de água em sua superfície, não estou falando de águas abaixo, tá? O que acontece? A única coisa que você pode fazer é chegar na beira do mar e provar que a Terra é plana através do cálculo de curvatura da bola que eles apresentam. Refutando esse cálculo, refutando a atmosfera da Terra bola, acabou. Não existe mais bola. Como assim também já refutamos, aqui eu respondo em nome dos terraplanistas, tá? Não em nome de uma pessoa, a gravidade. Então assim, não existe curvatura, não existe bola, não existe gravidade, que seria a força mágica que seguraria a curvatura. Bola acabou. Tá? Não existe terra, bola, molhado, giratória. Quer dizer, até existe, né? Na imaginação de quem não pensa. Pergunta: como ajudar um irmão que se desviou para oposições controladas no meio TP? Não ajude. Não ajude. Lembre-se das escrituras que, se o tempo não fosse abreviado, até os eleitos poderiam ser enganados. Então mantenha ele aonde ele quiser. Respeite a liberdade dele de acreditar ou não na verdade escritural, tá?
Aí o problema é exclusivo de cada um, inclusive a salvação é pessoal. Não existe essa. Nós podemos ajudar na questão de mostrar, de levar a mensagem. Agora, convencer alguém, nem faça isso, porque acaba se perdendo tempo. Eu acho que o seu tempo como terraplanista tem muito mais, Matheus, a ser considerado por você mesmo. E você agir em cima da sua vida como terraplanista te causa tempo, te toma tempo. Então cuide de você. A sua parte você já fez. No mínimo você já chegou para ele lá e falou: ó, cara, não é assim. Se você não fez, faça. Agora, insistir, jamais. Jamais. Pesca Marota mandando aqui, live top, Martins. Graças ao Dairo, né? O Dairo mandou aí que estava feliz por eu estar fazendo live e me conhecendo um pouco melhor, né, na intimidade, porque aqui não tem corte, então não tem como gravar um vídeo com script, né? O negócio aqui é papo reto na veia, não tem jeito. A Márcia Demian aqui cita aí uma questão que, na verdade, nunca foi terraplanista, tá? Não existe terraplanista, Márcia. O Matheus volta aqui, imagino que saiba do que se trata. Irmão, se for alguém conhecido, não tem volta, tá? Esquece isso. Nunca foi terraplanista. Não existe ex-terraplanista. A maior mentira que o sistema pode criar para vocês é que existe ex-terraplanista. Não existe. A partir do momento que você sabe que é plana e confirma cientificamente que é plana, nenhuma manobra oculta do globo vai te fazer voltar atrás, a não ser que você possua interesses nisso. E aí você vai pegar a sua lealdade com o Criador e jogar no lixo. Aí é a escolha de cada um. Boa noite, Arthur Tavares. Tamo junto, irmão. Deixa eu ver se tem mais algum. Aqui é a raiz, né, Martins? Ó. Rocha. Mais perguntas aí. Coloque na frente aí, gente. Pergunta. Tá? Olha, essa aqui é a frase, ó. Once you go flat, you never go back. Essa foi uma das primeiras frases de terraplanistas norte-americanos que eu li na minha vida, em 2015. Uma vez que você vai plano, nunca mais você volta atrás. Tá? Uma vez que é plano, nunca mais você regride. Cara, me fez voltar lá em 2015, cara. Once you go flat, you never go back. Top demais. Aí faz bem para mim também essas lives, cara. Vocês fazem eu recordar um pouquinho do tempo. O Elton mandou aqui, ó. Esse é o ponto. Podemos ser auxiliares de quem é imaturo no assunto, mas a compreensão geral cabe a cada indivíduo. Os que desviam da verdade o fazem por interesses obtusos. Sucinto, límpido como cristal. Então, como eu estava falando ali, eu acabei desviando um pouco o assunto. E aí, eu criei uma vaquinha, primeira vaquinha do canal Sem Hipocrisia, né? Para tocarmos esse projeto aí de levarmos a Terra Plana brasileira aí, a ciência da Terra Plana, que sempre foi ponta do mundo, tá? Sempre foi muito mais na frente do que os europeus e do que os americanos. Podem ter certeza disso. Eu não sei o que essa Terra faz. Tá, essa terra, a terra de Santa Cruz, ela tem algo aqui embaixo que tem um carinho do nosso pai por ela, que faz levantar seres aqui diferentes, diferenciados. E as pessoas não estão percebendo isso, não sabem onde elas estão pisando, porque a nossa história foi corrompida. E aí o que acontece? Eu sabendo disso,
Falei, nós vamos levar o Brasil à frente, nós vamos levar a terra de Santa Cruz à frente. E criei uma vaquinha. Talvez uma das piores coisas que eu decidi fazer na minha vida. Porque pessoas se levantaram denunciando e tentando melar a vaquinha. Né? Se a terra plana é algo que é irrisório, por que que as pessoas se incomodam tanto? Por quê? E aí, uma pessoa ali me mandou um e-mail muito mal educado, pessimamente, sabe? Me acusando de crimes que eu poderia cometer com a vaquinha. Eu falei, tá bom, vocês querem encerrar a vaquinha, ela será encerrada. O que fizemos, devolvemos o dinheiro para o reclamante, abrimos uma live, solicitamos que as pessoas que estivessem em desacordo com o encerramento da vaquinha, que solicitasse o dinheiro de volta, não solicitaram, como nós já imaginávamos, né? Porque cada nome ali é a figurinha carimbada de vocês, eu sei cada um que doou, cada um que chegou ali e fez alguma coisa em prol da situação, né? E aí, eu resolvi criar o Live Pix. Eu relutei muito na criação do Live Pix, porque sei lá, sabe, eu entendo como doação, né? E até através do superchat aí, o pessoal que doou, esse negócio de concorrer ao livro na próxima live, eu acho que é bacana. Né? É bacana porque você está devolvendo ali em produto, você não está recebendo uma doação. Mas como o LivePix foi criado para doação do projeto em si, porque eu não poderia falar ali por que é, né? Se eu falar aqui para vocês abertamente para que é essas doações para esse projeto, eu não dou 5 dias para o negócio cair. Eu acho que 5 dias é muito. Tá? Então seria um sonho moído, um sonho desmoronando. E eu não vou fazer isso nem comigo, nem com vocês. Já que é para usarmos da nossa inteligência que Deus deu, eu farei de forma não explícita. E aí foi quando eu abri uma live um belo dia e falei, quem quiser doar no LivePix, esse dinheiro do LivePix será para o projeto, porém, eu vou alegar que é para comprar papel higiênico. Né? Porque o papel higiênico, se eu quiser estocá-lo, eu posso estocá-lo e transformar isso em dinheiro depois, e resolver aí o problema desse projeto. Então, o pessoal começou a mandar aqui LivePix em rolos de papel higiênico. Né? As pessoas começaram a mandar, aí Martins, segura o papel aí. Ô Martins, papel higiênico para você aí. E o pessoal entendeu. E toda live que eu abro aqui, sempre tem alguns doadores, e depois da live também tem pessoas que doam, pois sabem a seriedade do nosso trabalho. E essa conta aí do LivePix, ela nem tem conta bancária vinculada ainda, exatamente para que deixemos esse dinheiro ali estagnado, tá? Até nós atingirmos aí nossas metas para poder tocarmos o projeto. Lógico que vai muito dinheiro, vai, porém, devagarzinho chegaremos lá. William Ribella, nosso membro do canal, também chegou aqui. Salve, salve, irmão. Cheguei tarde, mas estamos aí. Obrigado, William. Obrigado pelo apoio de sempre. O William é um cara que eu conheço pessoalmente. Para quem não sabe também, eu sou o terraplanista do mundo que mais conhece terraplanistas pessoalmente. É incontável aí a galera que eu já tive contato. Decepções e amores eternos, né? Porque pau que bate em Chico, bate em Francisco também. Mas o William aí é um cara que já fez teste de curvatura comigo. Tenho, cara, tremendo respeito por ele. Impressionante. Pergunta. O sol está entre 5 a 6 quilômetros de altura. O dono já ouviu falar que poderia estar a 15 mil quilômetros, pode ser? Ah, o domo deve ser essa pergunta. É, não é uma conta fora do comum não, tá? Não é uma conta fora do comum. O jeito mais fácil de você provar a altura do domo, eu vou dar a letra para vocês já já, tá? Eu vou falar como provar a altura do domo.
aproximada, lógico, né? Por causa da refração da luz. Mas existe como provar, sim. Aí, ó. Observação, um vídeo antigo do Martins que gostei muito. O vídeo mais bonito e sincero, canal sem hipocrisia. Só na questão do nome, que ele dizia e eu não simpatizava por não saber ao certo. Um belo vídeo. Obrigado, irmão. Foi fuçar lá atrás mesmo, não tem jeito, cara. A bagagem de sem hipocrisia aí é pesada. Fique em paz, Martins. Ficaríamos ansiosos, mas vamos esperar o tempo certo. Eu creio que vai ser grande. Louvado seja o Criador. Toda honra e glória para ele. Isso aí, irmão. Tamo junto. Pergunta. Não sei se teria você, Martins, interesse em criptoativos. Tem um que paga gratuitamente para cada convidado seu. Ganharia por mineração sem investir nada. Mais de R$120 por mês. Tiagão, o negócio é o seguinte, tá? Vou responder aqui do fundo do meu coração. Vocês já repararam que hoje o trabalho braçal, né, o trabalho que é designado ali na Bíblia como... como o seu suor, né, o seu suor. E aí o que aconteceu? Esse trabalho braçal, ele foi desconsiderado aí no século XXI, e as pessoas não dão mais valor para a situação do que é realmente o trabalho. Eu venho percebendo que, tipo, tem um joguinho ali que você entra no celular e por tantos minutos no dia você ganha tantos reais. Você entra ali no outro joguinho e depois de tantos minutos no dia você ganha mais tantos reais. Por que você não compra tal coisa? E essa coisa aí ela vai valorizar e você vai vender lá na frente por tal preço. Eu só acredito em... eu acho que não vai dar nada. Em ouro e prata, tá? Porque são lastros. Eu só acredito em ouro e prata como valorização financeira. E também sou um crítico da usura e um crítico de qualquer ativo ou criptoativos que a pessoa olhe e fale assim, tá, eu vou comprar porque eu tenho dinheiro e depois eu vou ganhar em cima de quem não tem dinheiro. Por quê? Eu vou explicar o meu ponto de vista. A partir do momento que você ganhou dinheiro sem trabalhar, alguém trabalhou para que você ganhasse esse dinheiro. Vocês conseguem entender? Se você ganhou dinheiro sem trabalhar, alguém trabalhou para que você ganhasse dinheiro. Então, a partir daí, eu não vou seguir mais essa linha. E vou deixar para que cada um de vocês aí estoure a bolha. Tá? Então, a minha parte eu faço por um mundo melhor. Tá? Eu procuro fazer a minha parte. Agora, se as pessoas ao redor aí não ligam para isso. Casa Pavarim, não vou esquecer não, irmão. Tava pensando nisso hoje. Eu ia responder hoje, cara. Entrei num curso com o Edu aqui para aprender a mexer aqui no StreamYard. Teve até introdução hoje. Hoje foi show. Maurício, pô, cara, tô te devendo um negócio que eu vou mandar agora. Ainda bem que você lembrou. Peraí, deixa eu achar aqui. Martins, esse din-din vai... Aqui vai para comprar as suas fraldas. Fique sabendo que hemorroida está feio. Se cuida, irmão. Tamo junto.
Não, cara, se fosse isso, eu tinha pedido a hipoglós, cara. Não fala isso, não, cara. Obrigado, Maurício. Deixa eu achar aqui. Que página que tá? Isso. Gente, só um minutinho aqui. E para o atendimento desse superchat aqui, eu preciso fazer um negócio. E passou batido. Vamos lá. Só um minuto, gente. Maurício, tá na mão aí, tá? Obrigado pelo donate do papel aí, valeu. Tamo junto. Voltei. Tô aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Jean de Almeida Silva, incrível, disse boa noite, ninguém respondeu. A mulher disse boa noite, o pessoal respondeu. Boa noite, Jean. Nem acompanhei isso aí. Que às vezes o negócio vai passando aqui e ninguém vê, cara. Aqui nós não fazemos acepção de pessoas. Pergunta, nem todos... Aí, ó. Boa pergunta. Tanita Almeida. Pergunta, nem todos podem clicar... e prata e ouro como proteção de patrimônio. E sobre terrenos no campo? Tanita, terrenos no campo, para mim, até o confisco, até o término da propriedade privada, será a coisa mais segura que você possa fazer. Tá? E principalmente para que as pessoas entendam que o centro urbano foi algo criado para aprisionar pessoas e que elas possam retornar aí para a vida que Deus selecionou para cada um, tá? Então, eu sou, sim, a favor do campo, tá? Eu sou, sim, a favor de uma vida simples, longe do consumismo e com material básico de vida, tá? O minimalismo e a criação, eu acho que isso é espetacular, tá? Então, eu respondi aqui, né, que o For USA Thiago tinha perguntado que o governo deixa os TPs investigarem de fato a planicidade das águas. Isso aí é básico para se constatar o local da nossa moradia. Nossa, o Jean caiu aqui de paraquedas. Sou terraplanista, alguém se identifica? Que bom, hein, irmão, que você é terraplanista. Que bênção. Aí, ó. Essa aqui é boa. Cenário atrás do Martins está evoluindo aos poucos. Antes estava uma bagunça. Isso aí, irmão, mas obrigado que mesmo na bagunça você tenha acompanhado e tenha visto que mesmo bagunçado eu estive aqui presente com vocês, certo? Tamo junto. Sola Veritas, tamo junto, irmão. Perguntas, quem mais? Isso, Del, peraí que eu vou abrir aqui.
Martins, dizem que o Sol é uma bola de fogo, mas ao meu ver, não é, pois se assim fosse, já teria se consumido. O que você me diz sobre o Sol ser uma bola de fogo? Não acredito, tá? Isso aí é pseudagem, é um apelo aí da ciência moderna, e nem isso eles conseguem provar, né? Se houvesse ali o Sol fosse quente, e a sua emissão de calor chegasse até a Terra através de 149 milhões de quilômetros, você não subiria no avião e teria uma temperatura negativa, né? O Sol só aquece a nossa Terra porque a nossa atmosfera contém água em vapor. E é isso que faz as ondas eletromagnéticas do Sol chocarem essa água em vapor e fazer com que a energia seja dissipada através de outros gases e outros materiais sólidos, transformando a nossa Terra de dia aí muito mais quente do que a noite, tá? Inclusive, se o Sol fosse uma bola de fogo, durante a nossa noite aqui, seria um gelo, assim como na Antártida, onde não chegam os raios solares aí em certas épocas do ano, tá? Canal Solar Veritas. Martins, quais são as atualizações sobre as mais diversas teorias sobre a Lua? O que você acha delas? As atualizações da ciência moderna, você diz que a atmosfera está atingindo a Lua, é isso? Muita balela, né? Eles estão preparando um terreno aí para algo que possa não impactar tanto o público aí, leitor do UOL Ciências. Isso, boa. O Sol e a Lua foram feitos com tecnologias celestiais. Nenhum homem saberá do que o Sol e a Lua é composto. Não tem necessidade de saber. Não muda nada na nossa vida, né? Esse negócio de astronomia moderna aí é só distração, é um gibi. É um gibi que as pessoas ficam acompanhando ali e não mudam nada na vida delas. Por isso que eles soltam notícias de supostos meteoros aí que irão passar perto, atingir, e pode ser a destruição da raça humana, para poder manter o gado preso naquele gibi, o gibi diário aí de informações pseudoespaciais, né? Pergunta, Casa Pavarim, o que você acha em relação à Lua? Como você a define? Eu tenho um pouco de dúvidas. Eu defino ela como um corpo sólido e oco, tá? Capaz de absorver radiação solar e ir se enchendo, se completando no decorrer de 28 dias e algum tempinho também, tá? É isso que eu vejo. Em 9 anos, ainda não mudei de opinião sobre isso. O pesquisador manda aqui, a Lua é um holograma, tipo, cara, beleza, entendeu? Cada um pode achar o que quiser, eu não acho, eu acho que a Lua é sólida, não é? Inclusive um holograma com descargas elétricas, cara, uma reflexão ali, cara, é muito, muito Terra Plana 4.0, muito modernete, entendeu, essas coisas. Parece que é um apelo para poder entrar dentro da tecnologia atual e pregar algo que seja ali conivente com smartphone, entendeu? Desculpa, é minha opinião, tá? Eu creio numa Lua sólida. Fez Deus 2 grandes luminares. Se ele fez, está lá, concreto, físico, material. Martins, o que você acha do dia 8 de abril? Muitos canais falando que vai haver um evento grande. Cara, para mim o dia 8 de abril vai ser o dia depois do dia 7 de abril e anterior ao dia 9 de abril. Para mim, eu não espero nada, entendeu? Eu vou tocando minha vida, eu vou tocando meu barco, cara.
Eu não fico nessa de, tipo, saber quando que a Elite vai desligar o botão, entendeu? E também não me interessa quando que será a volta do mestre, porque para isso que eu vivo, então todo dia eu tenho que estar preparado para isso. Não vai ser do dia 8 ou dia 30 que algo vai mudar, entendeu? Então eu nem vejo essas coisas mais. Quando eu comecei a descobrir aí que existia uma agenda, eu ficava sempre atento, mas na agenda, hoje não, hoje eu fico atento nos sinais, né, no que está acontecendo aí com a humanidade e com o que pode piorar ou não. Eu não creio que seja ontem, né, que nem muitas pessoas falaram aí que causaram datas. Não vou fazer isso. O próprio pai disse, né? Quem que saberá o dia disso? Vamos lá. Tá. Canal Só Veritas. E os recentes pronunciamentos sobre o Dalila? E, sim, eu chamo de Dalila, tá? Tem alguma relação sobre isso? Tá meio esquisito essa aparente convergência com a ciência. Não é? Cara, tudo que vem da Dalila pra mim não passa de sanção, entendeu? Na boa. Eu continuo seguindo o trabalho aqui da forma que eu creio que seja melhor, sem acompanhar aí contaminações. Não procuro fazer isso aí, não. É opinião, né? Diego, Terraplano RS, tamo junto, irmão. Escola da Meia-Noite chegou aí também. Boa, Edson. É um caminho também, viu? É um caminho. Camiseta é um negócio forte. É o que Grátis falou. Holograma não causaria alteração em marés. Amanhã é eclipse lunar, pessoal. Isso aí. Amanhã eu vou ver se eu consigo acompanhar esse eclipse. Exatamente para tentar mostrar para o bebê. Ah, o Treves mandou aqui. Vi um PhD em física dizer: a Lua consegue ser um mistério ainda maior que o Sol. Este foi honesto. Martins, o canal Ciência não sei o quê está falando de uma erupção solar que pode ter impactos catastróficos na Terra. O que você pensa sobre isso? Irmão, vou só te falar uma coisa. Quem causa impactos catastróficos na Terra são essas pessoas que divulgam isso. Entendeu? Quem quer o mal da Terra, quem quer o mal da humanidade, são essas pessoas que criam agências de notícia para espalhar baboseiras, né, para deixar a população em choque. O que eles vão fazer é desligar o botão, ó. Desliga o botão, entendeu? E Albert Olim, tamo junto. Pergunta. Bom, tem pergunta aqui que eu não vou falar, porque eu não quero. Vou inclusive excluir aqui. Tá? Não bloqueei a pessoa, somente excluí o comentário, porque eu peço que não faça divulgação de canais aqui. Tá, por favor, por isso que eu li Dalila. Tá, Dalila falou. A Dalila falou, tá? Ainda tem disponível o último livro, Éter, lançado? Não, o último livro, cara. Eu acho que depois do Éter teve mais uns 10 aí. O último livro, Éter,
lançado, como eu faço? Não, não tem disponível. Encerraram-se as vendas do Ether e o Real Formado da Terra. Foram 1.000 unidades. 1.000 unidades vendidas. Por incrível que pareça, em um país que as pessoas não têm o costume da leitura, conseguimos fazer milagre. Fazer as pessoas retomarem aí a questão da leitura. Agora eu não estou achando mais um rapaz aqui para poder achar um comentário dele para voltar. Putz, cara, e o mapa da Terra na Lua que acha? Bicho, vocês estão nessa ainda, gente? É sério mesmo? É sério? Acreditando em oposição controlada? Gente, para quem quiser falar comigo aí em questão de livros, essas coisas, esse é o e-mail da tela aí, semhipocrisia2@gmail.com. É tanto trabalho, cara, 9 anos de trabalho para existirem pessoas ainda, tipo, caindo em oposição controlada, cara. Não consigo entender, é sério mesmo. Então, ó, Sola Veritas, você ficou sem ter um exemplar porque esse livro ficou à venda aí 2 anos, cara. E aí você não se atualizou. Tá? Sempre tem lançamento da Alpublicações. A gente não lança desde março, porque a gente já está preparando todos os lançamentos desse ano e deixando tudo pronto em sequência até dezembro. Então vai vir uma enxurrada aí de lançamentos. Eduardo Santos, boa noite. Bom, gente, as dúvidas que vocês tiverem aí na questão do meu trabalho, que é, tá, AO Publicações, é através do e-mail, tá? Através do e-mail, semhipocrisia2@gmail.com. Manda e-mail lá para mim. É, o que acontece é o seguinte, a oposição controlada, ela trabalha para que as pessoas que estão despertas para o modelo da Terra plana joguem uma purpurina em cima da Terra plana e transformem isso em uma cosmologia moderninha, entendeu? Que se atualize aí como se fosse um globo 4.0, uma terra plana globular, uma mistura de verdades e mentiras. Então é isso que vocês têm que começar a ficar espertos. Tá esperto? Vão vir pessoas aqui se infiltrar aqui dentro do chat. Vão vir pessoas se infiltrarem dentro do movimento. Afinal, o movimento Terra Plana não tem líder. Tá? Não existe liderança. Não existe regras. O que eu posso fazer amanhã é escrever um manifesto. Mas será devido ao meu pensamento, tá? Que nem, ó, o Teteu Alves, sou terraplanista, achei meio parecido os continentes da Terra e a sombra da Lua. Me desculpa, irmão, se você está conseguindo ver isso, cara, começa a falar que bola é quadrada, entendeu? Os caras fazem um samba em cima para poder esticar cada coisa ali, e a hora que você pega uma foto real da Lua, não tem nada a ver, irmão. Ah, desculpa, cara, tá fazendo um malabarismo mental, a pessoa tá fazendo um malabarismo mental pra colocar um negócio desse na sua cabeça e você tá caindo, tá bom, quer cair, cai, velho, mas não é essa terra plana que a gente defende aqui, não. Tá, aqui é a mesma terra plana lá do Samuel Robota de 1849. Nós estamos, sim, arrastando o movimento, trazendo ele à vida de novo. O que são planetas na Terra plana? Podemos ver num telescópio amador? Ô, Vinícius, você sabe o que é um planeta no globo? Responde aí pra gente antes, o que é um planeta no globo? Manda aí. No globo um planeta é, manda aí.
Qual que o Vinícius, você perguntou aqui, eu vou colocar só a imagem da tela aqui. O que são planetas na Terra plana? Podemos ver num telescópio amador? Me fala o que são planetas no globo. O seu modelo não está consolidado? Eu quero conhecer mais seu modelo. Me fala aí o que são planetas no globo. Já tentaram derrubar minhas lives? Sim, sim. Já tentaram me derrubar também. Fácil não, irmão. Ó. Rocha. E aí, Vinícius? Saiu da live correndo ou tá com vergonha? Então, Vinícius, que sirva de lição para você, se você não conhece nem seu modelo, não vem aqui tentar dar pitaco no dos outros, tá? Entenda primeiro seu modelo, depois você vem aqui. Beleza? Não vou te bloquear, não. Vou deixar aqui, porque daqui um tempinho você vai voltar e vai agradecer. Vai falar obrigado aí, vocês, terraplanistas, por terem me feito enxergar o que é real, tá? Então, eu vou deixar você aí. Aí, ó, terraplanista, como é muito mais evoluído do que quem tenta atacar a Terra plana, existem estrelas errantes. Né? Nós sabemos o que é planeta na Terra plana. Agora, o cara não sabe o que é planeta no globo. Então, difícil, cara. Obrigado, Edson. Sim, nós estamos perdendo a paciência cada dia. Cada dia a paciência fica menor. Né? Paciência. Opa, Kevin. Deixa eu ver aqui. O Kevin Designer aí mandou aqui um Live Pix. Martins Mianicom P600. Cara, não sei se é a P900, tá? Liga a telinha dela e tudo, mas a imagem fica preta do sensor. Help, please. Cara, não faço ideia, inclusive a minha P900... Eu não sei nem como é que está a bateria dela. Porque ela está guardada já faz muito tempo, cara, que eu não faço teste de curvatura. Acho que faz uns 3 anos que eu nem liguei ela. É isso aí, Dairon. Pilota a nave aí, tá? Que muitas vezes também passa batido por mim. Então, moderadores aí, vocês têm total autorização aí para quando vocês perceberem o que está acontecendo aí, confirmarem, tá? Ou me pergunta aqui, tá? Deixa alguma coisa aqui de anotação que eu já resolvo, tá? Salve sem hipocrisia, tudo bom? Eu não conheço de nada, mas sou curioso naquele vídeo seu do balão sendo lançado, comprovando a Terra plana pelo Sol, mas não entendi muito bem. Você pode me explicar? Desculpa. Eu creio que seja aquele vídeo que a gente mostra o balão, um horizonte plano e somente ali localmente iluminado. Eu vou te falar por quê. Porque na Terra plana o Sol é local. Tá, o Sol é local, ele não está distante pegando raios paralelos em todo o horizonte da Terra, ele é local. Então, em qualquer filmagem que você vê um arco de iluminação em um balão de altitude, vai provar que sim, estamos certos, tá? Estamos certos. A Terra é plana, estacionária, coberta por firmamento, com solzinho local... E é o que temos para esta vida, tá? Não existe bola. Tá bom, Vinícius, você é sim TP. E o que são planetas no globo, então? Então fala para mim, o que são planetas na Terra plana? Vamos inverter a pergunta, você é TP, não é? Sou sim TP. O que são planetas na Terra plana? Só responder. Quem é terraplanista sabe.
Bom, então é isso. Chegamos aqui a 1 hora e 46 minutos de live, tá? Espero que vocês tenham entendido aí a importância do projeto do papel higiênico, que é o que nós podemos falar por hora. E a hora que chegarmos aí nas doações mais à frente, nós poderemos abrir para vocês aí o que, que é este projeto, porque ele já vai estar consolidado. Até então, não falarei sobre esticar o chiclete, tá? Então é isso, começa um monte de infiltração aqui no chat, eu não vou conseguir rodar aqui para poder ir excluindo pessoa por pessoa. Vamos ver aí o que acontece nos próximos dias, mas a cada semana é cada vez mais difícil, tá? Cada vez mais difícil. E eu peço encarecidamente aí que... Martins, você ainda tem contado, mas nem quero pintado de ouro na minha frente. Pelo amor de Deus, cara. Cara, vocês me desculpem aí, não tem necessidade esse monte de pergunta. Tipo, cara, é muito estranho, entendeu? Muitas coisas. Eu vou dar print aqui porque eu já sei até quem que é isso aqui, cara. É impossível. Bom, gente, forte abraço aí, até a próxima, tá? Na terça-feira a gente vai ter algumas coisas aí para poder falar. Eu vou trazer um convidado especial aí para vocês. E um beijo no coração de todos aí. E foi, tá? Quem quiser deixar o donate, deixa. Quem não quiser, não deixa. Quiser deixar superchat, deixa. Quem não quiser, não deixa. Prejudicado de tudo isso é a Terra Plana, não sou eu. Então, a real é isso. Estou cagando e andando para a oposição. Sou muito grato aí por todos vocês que realmente acompanham o nosso trabalho de forma sincera e de forma humilde, tá? Mas oposição me enche o saco. E é isso. Terminamos. Fui.